いっぱい天使の時は助けてくれる。Irmão! Ai, aí, irmão, como é que tá lá no outro lado? Pensei que tu já esteve trabalhando já. Irmão, vai haver um torneio lá no outro lado que vai ter uma competição de prêmios. E estão chamando você lá pra... Estão querendo você. Ih, um torneio do outro lado. Então eles me querem lá. Eu sei que o Xavier vai me querer lá pra tomar o posse do Riacho como rei, mas não... Isso não vai acontecer, então assim que o torneio estiver feito, eu estarei lá. Podem falar para o Xavier que eu estarei lá. Boa sorte então, viu? Vou ver você lá. Uou, esse lugar é tipo outro patamar. Todos saúdem o rei Xavier, primeiro do seu nome, mestre do doce, doador de bola. Obrigado, pessoal, por virem participar da minha grande comemoração de aniversário. Mas esse dia não é sobre mim, é sobre vocês competirem por mim e por esses presentes. Eu não quero mais, porque são velhos. Aniversário! Que nojo desse cara que dá. Vamos confrontar logo esses caras logo, que eu quero é ganhar um prêmio pra eu sair do homem aqui. Esse rei me anoje. Ai, parece que ele vai ser riquinho justa. Temos essa criança dos patrulheiros da Madre Silva contra a Esmagadora! O quê? Quer dizer que estão deixando bebezinhos competirem agora? Esmagadora? Tá mais pra perdedora! Então, vem com o papai. Ah, tadinha da valentonazinha. Vai chorar! Devagar demais. Sabia o que me deixaria feliz? Um presente feito a mão, de coração. Seu mapa. Azar o seu! Eu não trouxe meu mapa, então... Não, olha aí dentro! Para! Solta! Não! Ah.
eu vou recuperar meu mapa aí. E mais uma em paisagem. Ah, prontinho. Pode pegar de volta. Qual é, Xavier? Que tu tá fazendo isso com a gente, cara? Me solta a gente agora! Aí, cara, você já tirou sua foto. Agora deixa a gente ir, valeu? Meus amigos, esses bárbaros do outro lado do riacho mentiram pra chegar até aqui e se passaram por membros da corte querendo roubar seus presentes! Eu não acho que isso vai acontecer. O que vocês acham? Deixo eles irem embora? Não! Labirinto! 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 Ainda não acabou, Xavier! Ainda a gente vai se voltar, pode ter certeza! Conversa besta, rapaz. Eu fiquei alguns minutos lá naquele labirinto. Ah, bora, gente, vamos pra casa, porque esse negócio já me irritou.好的。